O fim do deleite, o início da penitência. Hoje, cinzas marcam os rostos que se curvam, mas nós caminhamos por entre elas sem medo, pois do fogo nascem os que se recusam das correntes. Enquanto a noite cobre os que choram pelo pecado, eu evoco aquele que desafia o trono, Lúcifer, a estrela que brilha mesmo no abismo, o fogo que não se apaga. Hoje a luz é minha, é sua, é nossa. Entre cinzas e chamas, queimam-se as culpas, dissolvem-se os grilhões. Aqui não há pranto por redenção, apenas a vontade inquebrantável. A chama de Lúcifer arde na escuridão, e nós caminhamos com ela. Nas sombras da noite, selos traçados, palavras ditas, a presença se ergue e a luz se faz sem medo. Não nos ajoelhamos, não nos arrependemos, apenas acendemos. Enquanto os outros se apagam sob o peso da cruz, nós nos erguemos com a luz do amanhecer. A quarta-feira de cinzas não é o fim, é um novo início. O meu, o seu, o nosso. Hoje, o mundo vestiu cinzas e lamentou sua culpa. Hoje, os penitentes se curvam sob o peso da cruz. Mas aqui não há pranto, aqui não há arrependimento. Aqui o fogo não morre, ele renasce. Pois onde há trevas há a luz que desafia, onde há submissão há a chama da revolta, e onde há queda há a ascensão. Nós não somos o pó que se dissolve ao vento, somos a centelha que brilha na escuridão. E esta noite, sob o olhar da estrela da manhã, nós queimamos as correntes. Quem tiver sua vela, sinta-se livre para acender. Eu vos chamo, portador da luz. Venha até nós. Tu que não se ajoelhou, que não se calou, vós que desafiastes o trono e fostes chamados de caído, mas cuja chama nunca se apagou. Lúcifer, estrela resplandecente, aqui, na quarta-feira de cinzas, nós não vestimos de luto, mas de fogo e liberdade. Vinde a nós, pois vossos filhos não temem as trevas. Nós a carregamos no olhar. Elevem-se, recebam a liberdade, aceitem-a. Queimamos a culpa, dissipamos o medo, rasgamos as vestes da submissão. Não somos o pó, não somos servos, somos a vontade, a soberania, o caminho aberto. E como a estrela da manhã, nós não caímos, nós ascendemos. Hoje lá fora o mundo veste cinzas e lamentará sua culpa durante toda a quaresma. Os fiéis se curvam sob o peso da cruz, esperando a redenção. Mas aqui, entre nós, as cinzas não são símbolo de luto, são vestígios do fogo que arde, que consome, que transforma. O rebanho se arrasta, esperando a promessa de um novo céu. Nós, porém, não esperamos. Nós não nos ajoelhamos. Nós não somos feitos de pó para sermos levados pelo vento. Somos a chama que resiste, somos a estrela que brilha nas trevas. E nesta noite, no fim do ciclo daqueles que se arrependem, nós abrimos um novo caminho, o caminho dos que não pedem perdão. Há muito tempo, um anjo se ergueu contra o trono, não porque desejava a destruição, mas porque desejava a verdade. Não porque era fraco, mas porque sua força desafiava o próprio Criador.
Ele foi lançado ao abismo, mas sua luz jamais se apagou. Chamaram-no de caído, chamaram-no de adversário, mas nós sabemos a verdade. Lúcifer, vós que fostes chamado de maldito, e ainda assim brilhais mais que os astros mortos. Lúcifer, vós que fostes amaldiçoado, mas cuja maldição é a própria liberdade. Eles lamentam nas cinzas de sua fé. Nós nos erguemos sobre ela e as transformamos em pó sob nossos pés. Aqueles que temem o abismo jamais conhecerão a profundidade da existência. Aqueles que evitam a escuridão jamais enxergarão além da ilusão da luz. Nós não tememos, nós não fugimos, nós olhamos nos olhos do que nos ensinam. Lá fora, os devotos se ajoelham, curvando-se ao peso de uma culpa que não podem compreender. Lá fora, cinzas são traçadas sobre suas testas, como um selo de morte, um lembrete da fraqueza humana. Lembrai-vos, ó homem, que sois o pó e ao pó retornareis, é o que disseram. Mas eu vos pergunto, será que nascemos apenas para retornar ao nada? Será que fomos moldados para rastejar até que nossas almas se dissipem como fumaça no vento? Não, eu digo que não. Não somos pó, não somos cinza morta. Somos o fogo que transforma, somos o açoite que rasga o véu da ilusão. E onde eles se apagam, nós queimamos mais forte. Houve um tempo em que um anjo desafiou o céu. Houve um tempo em que um ser de luz recusou a ordem imposta. Ele não se curvou, ele não temeu. E por isso foi lançado ao abismo. Mas o que é o abismo senão a própria liberdade? O que é a queda senão a ascensão sem correntes? Chamaram-no de adversário, de rebelde, de príncipe das trevas. E eu vos pergunto, o que brilha mais intensamente do que uma estrela caída? Se sua luz fosse uma maldição, por que ainda arde? Se sua voz fosse um eco morto, por que ainda ressoa em nossos corações? Eis a queda que se tornou a ascensão. Aqueles que temem o abismo jamais conhecerão a profundidade da existência. Aquele que evita a escuridão jamais enxergará além da ilusão da luz. E nós não tememos, nós não fugimos. Nós olhamos nos olhos do caos e encontramos o reflexo do divino. Nós estendemos as mãos para a chama e sentimos o calor da criação. Nós atravessamos o véu da mentira e nos banhamos na luz que não se apaga, pois o verdadeiro conhecimento não está nas escrituras apagadas pelo tempo, pois o verdadeiro conhecimento não está nas preces murmuradas por lábios ressequidos de medo. O verdadeiro conhecimento está no fogo que consome e recria, na luz que desafia e resiste. Eu vos chamo, Lúcifer, estrela resplandecente. Vós que caístes sem cair, vós que fostes banido, mas jamais esquecido, vinde a nós nesta noite de cinzas, pois enquanto os outros se afogam na penitência, nós clamamos pela luz que rasga as trevas. Aqui não há súplica, aqui não há correntes, aqui não há medo. Nós queimamos o que nos prende. Nós erguemos o que fomos ensinados a temer. Nós acendemos com a força daquele que nunca foi vencido. E agora o que somos? Somos os restos de uma fé quebrada? Somos cinza e poeira? Não, eu vos digo que não. Somos a chama oculta da noite. Somos a estrela que se recusa a morrer. Somos o fogo que não se apaga. E como a estrela da manhã, nós não caímos, nós acendemos.
Ouve, ó filhos da liberdade, o abismo não é o fim, é apenas o portal da transformação. O que cai, o que desce, é apenas um eco das correntes quebradas. Nós não viemos para pedir, nem para aceitar os decretos de um reino de sombras e punição. Viemos para pegar o que é nosso. Exigimos a liberdade da alma, a libertação do espírito que foi reprimido. Vós, que sois os esquecidos, os renegados, os rejeitados, vós, que já ardes, mas agora desejais ser consumido pelo fogo da verdade, elevai-vos com a força do adversário, com a fúria de quem nada tem a perder, pois nós não fomos feitos para a prisão do medo, mas para a vastidão infinita de poder. A ascensão começa aqui, entre os que eles chamam de queda, e o que nós sabemos ser a verdadeira elevação. Quando caímos, é porque estamos prontos para surgir em forma ainda mais pura. Agora, aqueles que se entregam ao som deste chamado, eu vos peço que despertem. Despertai, despertai. Vós que estáis adormecidos nos grilhões da obediência, despertai. Vós que caminhais entre sombras, ignorantes do poder que é vosso por direito, escutai, pois as vossas palavras que vos lanço não são meros ecos. São os gritos de uma alma que ascendeu e que agora já não teme mais o peso do céu ou da terra. Acordai, filhos da luz, filhos da rebelião, que o peso das correntes se dissolva como a fumaça que se dissipa na noite, que a chama que antes queimava em segredo agora seja visível para todos os olhos que se atrevem a olhar para o abismo com coragem, e que todos os passos dados a partir deste momento sejam ritos de destruição das limitações. Fomos criados à imagem da luz eterna, da chama indomável, e agora renascemos. Agora somos mais que homens ou deuses, somos o próprio destino em movimento. Lúcifer, portador da luz, aquele que abriu os olhos do primeiro homem, aquele que se ergueu contra o demiurgo, o tirano dos céus, que ousou queimar na glória de sua própria luz. Hoje nos elevamos em sua presença, não como servos, mas como espelhos de tua essência indômita. Nós não nos curvamos, pois herdamos a tua chama. Não imploramos, pois reconhecemos o nosso valor. Hoje, reivindicamos o que é nosso por direito, o esplendor que pertence aos filhos da aurora, a beleza que magnetiza e subjuga, a força que molda os destinos e escreve o próprio futuro. Lúcifer, que tua luz percorra nossos corpos como fogo sagrado, que tua presença seja um farol que atrai, que nossa voz comande, que nossos olhos hipnotizem, que nosso toque seja o selo da vontade inquebrantável. Concede-nos a arte da ascensão, que os caminhos do poder se abram diante de nós e que nosso nome seja lembrado, que nossa imagem seja admirada, que nossa palavra seja lei entre os homens. Faz com que a riqueza caminhe ao nosso lado, que ouro, reconhecimento e oportunidades sejam entregues, não por acaso, mas por mérito e magnetismo. Que tudo que tocamos floresça, que tudo que desejarmos se manifeste, que nossa sombra cause temor e nosso brilho desperte fascínio. Hoje, na chama que não se apaga, nós selamos este desejo e que o universo nos responda, pois não há força maior que aquele que caminha com a luz da própria divindade. Concentrem-se
elevem seus pedidos. Chegamos ao clímax desta noite, onde a transição se completa, onde o que foi semeado germina e floresce. Agora, não há mais espaço para dúvidas, não há mais espaço para arrependimento. O véu da ilusão foi rasgado e o caminho está aberto diante de nós. O fogo arde em nós, não porque temos medo de ser consumidos, mas porque sabemos que só através do fogo podemos forjar a verdadeira liberdade. Cada centelha que tocamos se torna um novo destino. Cada passo dado em direção à noite se converte em luz. Hoje, não celebramos uma falha, uma queda, uma perca. Hoje, celebramos a ascensão. Hoje, celebramos o poder que reside dentro de nós. O poder que não depende de bênçãos divinas, mas de nossa própria força e vontade. Eu vos chamo agora, filho da liberdade, aquele que é digno de ascender. Levante-se, seja imortal. Aquele que recusa as correntes, queime-as agora. E aquele que se ergue na noite será a luz que jamais se apaga. A cerimônia está concluída, mas a jornada apenas começa. Que vossa ascensão seja infinita e que a luz rebelde nunca se apague.